Incentivo a vida, se bebeu, não dirija. Refinaria Refis, patrocinadores oficiais dos desfiles do grupo especial na Marquês de Sapucaí, anunciam. Primeira escola a desfilar, a verde e rosa, abre a noite das campeãs. Com seu enredo, a verdade vos fará livre. Atenção, Sapucaí! Sem pecados e festejando seu sexto lugar, vem aí, Estação Primeira de Mangueira!